queimadas enquanto isso, viu? Esse final de semana, inclusive, foi de muito trabalho para os brigadistas lá de Poranga, viu? O pessoal sofreu. Exatamente, mas quem vem com essa informação pra gente é a chama da comunicação. Natan, tá com você. Boa noite. Muito obrigado, Fagata. Boa noite, Julião. Boa noite para você acompanhando o JJ. Olha, vamos falar então desse caso que chamou bastante atenção e preocupou moradores do município de Poranga, aqui no interior do estado, quando um incêndio de grandes proporções foi registrado no bairro Jardim das Oliveiras, lá no município, e precisou acionar a brigada de bombeiros civis lá da região para atender a essa ocorrência, né? Eles que se utilizam de equipamentos aí específicos, como bombas costais, para combater as chamas, tiveram um grande desafio após o que, de acordo com relataram no local, um morador atear fogo em um monte de lixo nas proximidades de uma vegetação seca. Isso acabou fazendo com que o fogo, que se iniciou em um monte de lixo, se alastrasse por uma área considerável e causasse grande devastação para um bairro extremamente populoso lá do município de Poranga. Viu? As imagens que você observa aí na sua tela são de um trabalho exaustivo e corajoso dos brigadistas lá de Poranga, que conseguiram controlar as chamas de maneira significativa até o final da noite. Acontece que logo pela manhã do dia seguinte, como se tratava de uma área de vegetação seca, logo o incêndio reiniciou. É claro que dessa vez de maneira em escala menor, e os próprios populares ali, os moradores da região, conseguiram debelar essas chamas. Fica aí então o alerta, né, para você que tem algum tipo de material para se livrar da maneira correta, destinar corretamente, né, aos recursos necessários de reciclagem, para que isso não venha a acontecer e para que a gente não volte a ter esses fortes incêndios. Lembrando a você aí de casa que vivenciamos um ano com ventos, né, rajadas aí que bateram recordes em todo o Ceará. Isso acaba favorecendo a propagação de incêndios, caso eles venham a ocorrer. Julião e Fagata. Obrigado. Pelas E a informações. gente tem o brigadista, né? Sim. Socorrista, brigadista, que falou para a nossa equipe sobre esse incêndio. Né? Ele trouxe um alerta importante do que não deve ser feito num momento como esse de período mais seco. Só bem. E a gente pede a população que tenha cuidado. Esse negócio de brincar com fogo, queimar lixo, queimar seu roçado, sem os cuidados necessários, sem fazer o aceiro, e nas horas mais quentes e que tem mais vento, é um problema sério. A gente tem que pegar as pessoas que tenham muito cuidado, porque provocar incêndio florestal é crime ambiental.